agarrada, velhas cantigas de amor. E havia gente por todo lado, até um jovem suíno cultor. E no meio daquela algazarra toda perguntou: então fazemos amor? Tu estás a gozar comigo? Sim, eu estou a gozar contigo. Ai, gozamos um com o outro, não há nada mais divertido. Tu estás a gozar comigo? Sim, eu estou a gozar contigo. Ai, gozamos um com o outro, não há nada mais divertido. Perguntava se eu queria levar uma açoite. Recusei educadamente e dirigi-me até ao bar, enquanto a assistência gritava em coro: mas que raio de azar! Ela disse: é só um segundo e a receber a televisão. Estavam ali para filmar o programa Cenas de uma Paixão.